dia bem friozinho, passou a noite chovendo aí, ó. Hoje é uma noite de chuva. Fiz aqui uns pãezinhos, fiz a massa e deixei descansando lá dentro. Então vamos ver como tá essa massa. Ô, meu irmão. Opa, tá no ponto, ó. Fiz uns pãezinhos caseiros aqui pros meninos. Que tá assim, ó. Frio, tá frio aqui. Fazer esses pães aqui depois, vamos ver como vai ficar. Bora lá, chegou o ajudante Levi. Vai, Levi. Me ensina aí. Rapaz, o menino sabe mesmo, ó. Gruda. Gruda muito. Vai. Deixa eu grudar dele. Vai, Levi. Isso, tá dando certo? Tá. Muito bom, olha aí, ó. Esmagar bem, ó. Deixa esmagadinho. Pra poder cortar o fogo. Eita, pra fazer o quê? Tem que botar bem esmagadinho. Entendi, tá bom. A primeira forma feita aqui, vamos colocar pra assar. Vamos ver se vai dar bom. E aqui já foi pro forno. Vamos ver como vai ficar. Eu fiz ele um pouco redondo e os outros. Será que vai ficar bom, hein? Cafezinho.